tatuagem representa pra mim, na verdade, a minha vida, né? Porque eu comecei a me tatuar muito cedo, em 1998. Eu nasci em 84, então aos 14 anos eu comecei a me tatuar. E aos pouquinhos, cada tatuagem que eu tenho no meu corpo conta um pouco da minha história, né? Que antes eu tinha as tatuagens, mas como cliente, né? Como pessoa que gosta mesmo de tatuar. E depois como profissional.